Oi, amigas, tudo bem? Bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um vídeo de Self-Care Day, um dia de autocuidado, fazendo algumas coisas para mim. Esse vídeo é focado em mim, mas inspirando vocês também a separar um tempo para cuidar de você, fazer um café da manhã legal, romantizar a vida, né, gente? Então, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Comecei fazendo meu café da manhã, como eu falei para vocês. Aí eu fiz ovo, né? Fiz pão com ovo para tomar café. E fiz o Nescafé de manhã. E eu só não comi fruta porque não tinha, tá? Mas eu gosto muito de comer fruta também no café da manhã. É muito bom. Água também, muito importante no meu dia. Eu sempre tô reenchendo essa garrafa rosa que eu mostrei pra vocês. Mas então, tomei meu café da manhã e já fui logo anotar as coisas que eu tinha pra fazer no meu dia. Então, eu tinha que lavar o cabelo também nesse dia, fazer um tratamento legal. Fui anotando também algumas coisas que eu precisava. Esse caderno é meio que um tudo, né? Ideias de vídeos, coisas tipo um planner, né? Agenda do meu dia eu faço também nele. Eu prefiro mais anotações assim em caderno do que em planner. Então eu comecei utilizando pré-shampoo enquanto eu iria fazer algumas outras coisas em casa. Eu gosto de deixar o pré-shampoo agindo ali no meu cabelo. Eu tô usando esse da Gold, que é o pré-poo poderoso. Ele é muito bom e ele age como uma máscara ali pré-lavagem. E aí eu consigo deixar até um pouco mais de tempo nele. Ele já dá uma salvada real no cabelo. Gosto muito dele também. E nesse vídeo eu vou testar alguns produtinhos novos que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. Então eu já fui separando tudo que eu iria utilizar, né? Sabonete, eu vou testar esse sabonete novo da Lux. E alguns produtinhos de cabelo e corpo que eu fui, né, levando pro meu banheiro. Aquele famoso banho premium que a gente sai cheia de produtos nas mãos. Então esses aí são os produtos que eu iria utilizar. Comecei enchendo, né? Sabonete da Granado. Eu utilizo ele no rosto e como sabonete íntimo. Tenho gostado bastante. Acendi uma vela também pra dar toda aquela vibe. Essa vela é da Alquimia, né? Da Renner. Ela é bem cheirosa. Passou um tempão já e ela continua cheirosa. Muito boa. E aí eu comecei lavando meu cabelo com esse shampoo Head & Shoulders que eu falei pra vocês. Que ele limpa bem o cabelo. Agora sim, eu lavei o cabelo com vontade, viu? Duas vezes. E aí eu senti que depois meu cabelo ficou oleoso, sabe? Limpei demais. Mas enfim, aí eu vi também testando a máscara, que eu já tinha usado ela há muito tempo, tipo uns anos atrás. E vocês ficaram chocadas que quando eu falei que tem três versões dela, né? E tem, só aí vocês darem uma pesquisada que tem outros ativos na máscara. Essa daí tem microqueratina e proteína do arroz. Então deixei a máscara agindo e vim pro skincare, utilizando o sabonete Granado no rosto. Achei um esfoliante perdido aqui. E aí, fui passar no meu rosto, mas eu nem gostei muito dele. Preciso comprar esfoliante facial, gente. Me indiquem aqui embaixo o que vocês mais gostam de usar, que eu não tenho noção nenhuma do que comprar. Aí, eu tirei a máscara, gente. Essa máscara é muito boa, baratinha, assim. Todo o cronograma da Elseve L'Oréal, pra mim, é perfeito. Depois, eu vim pra parte do banho, utilizando o meu sabonete novo, que tem um cheiro maravilhoso. E o esfoliante novo também, da Boticário, que também, gente, perfeito.
tomar aquele banho premium. Nossa, eu tô me sentindo a pessoa mais cheirosa, entendeu? Mais leve do mundo. Aquele esfoliante é simplesmente perfeito. Valeu muito a pena ter voltado no Boticário pra comprar, né? Quem assistiu o vídeo de comprinha sabe que eu não ia comprar, eu voltei do nada lá e comprei. Nossa, gente, minha pele tá úmida ainda. Aí eu vou passar aqui o hidratante. Eu resolvi mudar por esse de baunilha, né, que é de vanilla, porque o esfoliante é de coconut, né, que é aquele coco mais docinho. Então eu acho que combina muito com essa vibe mais doce do que framboesa, que eu senti muito um cheiro de danoninho, de morango, do que uma framboesa, sabe? Mas é bom também, só que eu acho que essa vibe, ainda mais que tá chovendo aqui em Salvador, tá um pouquinho mais frio. O frio de Salvador, né, vocês sabem como é que é. Mas já dá aquele negocinho mais aconchegante. E eu passei um pouquinho nas pernas também, depilei as pernas, então por isso que eu estou me sentindo mais leve. Nossa, gente, quando os cabelos da perna tá grandes, meu Deus. Sinto pesadíssima, horrível. Agora um body splash, ele sai bastante. Vou passar mais no corpo assim. Pra completar, um cheiro nada a ver, o desodorante. Ele é muito cheiroso, tá? Vale muito a pena. Só que ele é um cheiro floral. Não tem nada a ver, né, gente? Nossa, é bem cheiroso ele. Eu só achei que vem pouca quantidade. Ó, só esse aqui de produto. Enfim, eu amei. Segurou bastante o suor. Vocês me indicaram, né? Tem uma seguidora que indicou. Um da Nivea, eu acho. Mas eu tava muito interessada nesse daqui. E funcionou super. E por enquanto eu tô usando esses dois, mas tô usando mais esse porque eu tô testando e até agora segurou bem o suor, ele fixa bem na pele, perfeito também. Então, gente, pro cabelo, eu testei esse Levin, que é da Liga dos Coloridos. Eu amei demais a textura, o cheiro, ele não pesa no cabelo. Eu passei até uma quantidade boa e eu senti que não pesou, o cheiro fica muito bom, deixa o cabelo macio. Eu até procurei os outros produtos dessa linha, mas eu acho que saiu de linha, não tenho certeza, pra poder comprar. E aí eu tô passando um tônico poderoso, que não pode faltar nas minhas lavagens. Tem me ajudado muito a preencher as falhas do meu cabelo, crescimento. Meu cabelo tá muito grande, gente, raiz é enorme. Mas é isso, tô cuidando. Sempre que a raiz tá grande assim, aproveito pra cuidar, porque você vai passar produto e chapinha ali naquele cabelo crescido. Então eu trato bastante. Vim passando a máscara, bem simples, essa máscara aí que eu achei perdida. E passei no rosto. Amigas, não sei se essa máscara aqui é daquelas de retirar. Tem falando esperar 20 minutos e retire. Não sei se ela vai ficar, tipo, aquela cola, né? Mas eu tô achando muito mole. Vou esperar aqui uns minutos, depois eu vou tirar, vou ver o que, que vai proceder aqui da máscara. E é isso, gente. Mostrei pra vocês um pouquinho dessa parede aqui. Ó, eu comprei adesivo. Depois eu compartilho com vocês em vlog pra poder deixar essa parede aqui bem mais bonita pra poder gravar vídeo e tudo mais. Então, por isso que naquela hora deu pra ver ali. Eu acho que vai ficar legal, né? O que, que vocês acham, gente? Coloquei de tijolinho, só que faltou adesivo. Então, eu vou ter que esperar um pouco pra terminar tudo, ficar do jeito que eu quero. Amigas, eu tô com uma olheira, né? Horrível. Na verdade, eu sempre tive muita olheira, né? Mas só que depois que eu virei mãe, eu acho que ficou mais, sabe? Ficou mais escura. Mas eu não vou fazer maquiagem, até porque essa sensação de limpeza, de leveza, eu acho que, né, a gente bota maquiagem, não sei, pesa um pouco, né? E eu tô pensando em sair hoje. Não sei se a gente vai na pizzaria mais tarde, aí eu mostro pra vocês. E aí, se eu for, eu vou me maquiar mais tarde, né? Agora eu vou passar o lip balm. Gente, perfeito. Ele, na verdade, não é muito bem o lip balm. Não é tão hidratante. Ele é mais lip tint. Vou passar aqui pra vocês verem. Tem um cheiro de amora. Mas, na verdade, ele é de framboesa, né? Ele fica
por muito tempo na boca. E é o tipo de produto que eu gosto muito. Eu nem pesquisei muito sobre, eu só vi que tava lá junto com o hidratante. E aí eu comprei, gente. Mas eu amei. E deixa eu falar pra vocês, a combinação com esse hidratante, que eu achei, foi esse Body Splash de morango rubi que eu tenho. A combinação ficou perfeita, eu ia usar eles, aí desisti. E de perfume eu ainda não sei qual que combina. O de vanilla combina com esse perfume aqui, que eu usei, né, o Body Splash da Renner. Body Splash não, o hidratante combina com esse perfume e combina também com Vanilla Vibes. Eu vou fazer um café agora pra eu tomar. Na verdade, eu vou tentar fazer um cappuccino caseiro, que eu vi na receita. Mas eu não tenho... Qual é o nome daquele negócio? Canela. Pra dar um toque. Mas eu acho que vai funcionar. Enfim, eu acho que eu vou... Eu vou ler, gente. Já tem, ó, tempos e tempos que eu estou pra terminar esse livro. E nada. Eu entrei numa ressaca literária. Enfim, muitas coisas aconteceram em 2023. E acabou que eu não consegui finalizar nenhum livro. Não tô me cobrando muito, mas eu quero muito voltar a ler. Então, eu tava aqui pensando, né, se eu iria começar um livro novo ou se eu iria terminar, porque eu tenho outros livros que eu comecei e não terminei. Pois é, que triste, né? Mas aí eu vou terminar esse e já vou mostrar pra vocês a minha próxima leitura. E pra quem é novo aqui no canal, sim, eu era acostumada a ler. E aí engravidei, todos os problemas, e eu acabei não tendo muita cabeça pra leitura. Mas eu quero muito voltar, fazer meu cantinho e tudo mais de leitura, sabe? Ó, deixa eu mostrar pra vocês, gente. Eu estou na página 132, nesse capítulo aqui, ó, 17. E já tem bastante marcações no livro, né? Porque Colleen Hoover é a minha autora favorita. E aí eu vou terminar esse livro aqui. É porque ele tem uma história meio, tipo, diferente, sabe? Dos que eu já li. Olha só, gente, o tanto de livro, de opções que eu tenho. E simplesmente parei de ler, né? E aí tem várias opções. Toda vez que eu venho aqui, eu não sei o que eu vou ler. Mas eu vou terminar aquele livro que eu mostrei pra vocês. E vou escolher algum desses. Da Colleen Hoover, que eu não li ainda. É esse aqui, Layla, novembro 9. E essa, acho que é trilogia, né? Não tenho certeza. É Um Caso Perdido, Sem Esperança, Em Busca da Perfeição, Em Busca da Cinderela. Tem esses três. E também da minha autora favorita, que esse daqui é novo também, ainda não li. Carol está de volta. Carol Soto está de volta. Eu acho que dessa autora, só esse. Esse aqui eu já li, já li. Já li também, já li. Comecei a ler Teto para Dois, não curti muito a narrativa, né, a escrita. E esse daqui também eu comecei a ler. Eu gostei, só que é um livro bem grande, aí eu desandei. Enfim, eu acho que minha próxima leitura vai ser algum da Colleen Hoover, ou esse daqui também. Aí, gente, tem vários. Aí depois eu mostro qual que eu vou ler. Amigas, vamos de make, né, básica aqui pra ir na pizzaria, que é aqui perto mesmo. E deixa eu falar pra vocês, os vídeos tá saindo super aleatórios, dias da semana. Eu quero colocar os vídeos dia de quarta-feira agora, quarta e sábado ou quarta e sexta. Então espero vocês aqui no canal, tá? Não desistam de mim, porque tá difícil mesmo pra editar os vídeos. Antes era vídeo dia de terça e quinta, mas eu não tô conseguindo, tá? Então é isso. Amigas, make básica pronta, mais que básica, só pra ir ali, sair da rotina, comer alguma coisa. E é isso, o cabelo também já tá pronto. Não mostrei pra vocês, mas eu usei escova secadora e modelei a franja, né? Apesar de que eu tenho duas franjas, não sei o que que deu em minha cabeça. Mas enfim, vou passar um olhinho agora, que eu não passei antes. Isso aqui nas pontas. Gente, esse óleo da Kerastase nutre demais as pontas. Olha isso aqui. Parece que fica bem oleoso, mas não fica, gente. Ele dá um brilho, diminui o frizz aqui e deixa o cabelo bem bonito. Não fica pesado, gente. E pronto. Aí eu só vou colocar uma saia e pronto. Quando eu chegar, eu quero fazer as unhas. Tá com esse rosa aqui ainda, que inclusive os esmaltes da minha unha tem durado bastante. Mas eu vou pintar as unhas. Sempre eu pinto assim de noite mais tarde, porque o Nicolas tá dormindo. Porque pintar a unha com o bebê, gente, e ele acordar, já sabe, né? Então eu pinto sempre de noite pra não ter esse risco. E é sobre isso.
Hora das unhas, ó, está assim. O antes, eu diminuí, né? Acho que eu mostrei pra vocês. Tava muito grande. Aí eu vou tirar esse esmalte aqui, vou pintar. Ó, essa mão aqui como tá também. E aí eu vou mostrar pra vocês o esmalte que eu escolhi. E as unhas ficaram assim, bem básica mesmo. Passei um nude e um glitterzinho, assim também nude, né? E ficou assim, gente. Gostei. E é isso. Obrigada por assistir até aqui. Espero vocês no próximo vídeo.